E no final dessa tarde, a delegação azulina embarcou com destino a Chapecó, lá em Santa Catarina. O time vai entrar em campo contra o Chapecoense na sexta-feira, nove e meia da noite, na Arena Condá. A partida é a 38 rodada, faz parte da 38 rodada, a última do Brasileirão da Série B 2020.